O programa Aumento Jurídico está na Fundação Escola Superior do Ministério Público, acompanhando a inauguração de seu novo auditório, que terá a palestra do desembargador do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, Francisco José Meix. Vamos conversar com o presidente da instituição, doutor Davi Medina, que vai nos falar sobre esta importante é, inauguração deste auditório que vai servir para dar segmento ao ensino de excelência da FMP. Bem, mais um espaço, né, que disponibilizamos a comunidade acadêmica para que nós possamos cada vez mais enfatizar a importância que nós temos nessa educação, essa educação que melhora o mundo. E nada melhor do que termos aqui um espaço para receber autoridades, autoridades, acadêmicas, autoridades civis, palestrantes como o Dr. Francisco Mendes que está aqui hoje nos presenteando é, coroando esse momento de inauguração com essa sua excelente fala sobre a reforma tributária. É um assunto não é polêmico que muitas pessoas estão falando, não é, que tem que sair, vai sair, não vai sair, então ele vai esclarecer vários, vários pontos, não é, para as pessoas que estão aqui muito prestigiado, né? Nada melhor do que um dos maiores especialistas é do nosso estado nesse é. tema, né, Com a presença dos nossos acadêmicos que também vão ficar inteirados desse assunto para todos nós é importante. Então, é uma alegria inaugurar esse auditório com este prêmio que é a presença do desembargador Francisco José Meixi. Não podemos sempre deixar de destacar que a FMP é a única faculdade privada do Rio Grande do Sul a receber o selo OAB Recomenda. Sim, é um grande diferencial da nossa instituição. Hoje nós sabemos que o Brasil. Sozinho tem mais faculdade de direito que todo o resto do mundo, então precisa haver um controle de qualidade na educação. E a FMP tem feito todos os esforços para que a gente tenha realmente um ensino jurídico de qualidade, um ensino jurídico diferenciado, um ensino jurídico que não é um ensino destinado à especulação financeira, mas realmente uma educação para melhorar o mundo. E o selo. O AB recomenda, é um dos indicadores que reafirma que este trabalho tem tido êxito. Parabéns, doutor Davi Medina. Cumprimentos por este novo auditório que com certeza terá grandes nomes, não é? Aqui para dar aulas aos alunos que aqui estarão. Muito obrigado e parabéns para todos nós. Vamos conversar com o um ilustre palestrante convidado para a inauguração deste novo auditório da FMP, o desembargador do TJRS, Francisco José Meix. Grande prazer estarmos aqui na inauguração deste auditório maravilhoso né, que está sendo inaugurado hoje. Desembargador. Pois bem, uma alegria muito grande. Para mim, uma honra muito grande poder ser convidado para dar uma aula aqui inaugural. Nesse auditório maravilhoso, eu tenho acompanhado na minha atividade a força, a pujança e a qualidade e adequação da Fundação Escola do Ministério Público. E isto vai também o elogio à contribuição técnica, a contribuição jurídica de todos os seus dirigentes, todos eles lá, me lembro que a Fundação foi fundada em 1983, com esta missão de formar talentos para o nosso Estado, para o nosso país e para o mundo. Exatamente. exatamente. E aqui hoje, nessa, nesse cenário maravilhoso, moderníssimo, eu tive o prazer ali de conhecer também os bastidores do auditório cumprimentar também o Dr. Fabiano Dalazen, que é o Procurador Geral de Justiça reeleito uhum. é, e que tem feito um trabalho de visão cósmica é, no nosso estado. Cumprimentar também o Presidente da Fundação, o Dr. Davi Medina da Silva, o Diretor da Faculdade de Direito, Dr. Fábio Roques Bardeloto e a todos os professores, a todos os funcionários aqui, e eu tenho dito está aqui a Stephanie, que é minha assessora voluntária no tribunal, que é como se diz que é formada aqui hoje está fazendo mestrado é, em Portugal e, e traz toda alia todo esse conhecimento acadêmico e agora também o conhecimento profissional Técnico, né? Mas, desembargador, esse auditório é, vai seguir tendo, não é? O ensino de excelência da FMP. E, para tanto, o senhor foi convidado para essa aula inaugural com a palestra intitulada A Necessária Reforma Tributária no Brasil. Nos fale um pouco a respeito. Pois bem, em tudo, em todas as atividades que nós uh, participamos, seja na indústria, seja no comércio seja na prestação de serviços em geral, seja na prestação de serviços de profissionais liberais, seja no serviço público, seja no, no agronegócio, né? em todas as atividades nós temos um componente custo tributário. Então, esse custo tributário, no momento em que ele exige é, cálculos de pesquisas, que eu li, eu não acompanhei a pesquisa, 1928 horas ano. Tá demais. Vamos tirar um pouco dessa complexidade, vamos botar um pouco mais no nosso produto, no nosso serviço, no sentido de que isto possa render mais, gerar mais empregos gerar mais investimento, gerar melhoria né, na qualidade de produtos, inclusive em produtos para exportação, gerar mais competitividade, e gerar emprego e colocação para todo esse cenário que temos aqui. Vamos acompanhar então a sua palestra. Com sucesso, vai ser um sucesso, com certeza. Eu quero cumprimentar sempre o momento jurídico. Na sua apresentação, na direção do doutor Rogério Nocha. Né, que o momento jurídico está nos grandes eventos, especialmente nos grandes eventos jurídicos do nosso estado e do nosso país. Não podemos falar, deixar de falar também no Ricardo Pantalhão, que é o nosso editor e cinegrafista, sim, sim. não é? Não, sempre acompanhando, exatamente. Parabéns. Foi um grande prazer recebê-lo e revê-lo. É um grande abraço. Honra poder falar o seu programa. <laughs> Obrigado. Dr. Fábio Sbardelotto, diretor da Faculdade de Direito da FMP, também está aqui prestigiando a inauguração desse novo auditório, muito bonito, muito moderno. Dr. Fábio, parabéns. Muito obrigado, Regiane. Essa é mais uma atividade que se estabelece na FMP, na busca da excelência no ensino jurídico desse país. E esse espaço é só mais um de tantos que nós já oferecemos aos nossos alunos para que possam realmente absorver aqui o conhecimento jurídico eh, na sua plenitude. Então, esse evento é marcante porque estabelece uma continuidade dos trabalhos e das melhorias, que não falta mais muito para a gente atingir, quem sabe, a plenitude do, dos estabelecimentos, do espaço físico para os alunos aprenderem mesmo. A FMP sempre se destacando pela inovação, qualidade no ensino e sustentabilidade nos seus resultados. Sim, porque a FMP tem esta condição e tem esse DNA. Por cultuar os valores do Ministério Público numa academia de direito, formando pessoas para todas as carreiras jurídicas, nós, por sermos um foco exclusivo. Concentrado de estudo do direito, conseguimos realmente produzir esta excelência no estudo acadêmico do direito, na medida em que o nosso aluno é tratado realmente como um cidadão e não é apenas um número. Nós temos condições de tratar individualmente as suas necessidades e oferecer todo o conjunto de estrutura, tanto em termos eh, físicos, como em termos tecnológicos e acadêmicos, para o melhor aprendizado. Sim, nós vimos há um tempo atrás a inauguração das novas salas de aula, não é? com aquela tecnologia super avançada também. Sim, em toda a estrutura da FMP nós desenvolvemos atividades eh, na forma do ensino também tradicional. Mas incluindo novas metodologias que possam é, realmente potencializar a relação de aprendizagem, não só de ensino para o nosso acadêmico. Pois hoje o que é muito difícil, nós temos destacado muito, é conseguir obter a concentração do aluno para que realmente se identifique com aquilo que está vendo com aquilo que está pesquisando e essa estrutura tecnológica e estrutura física além da qualidade do nosso corpo docente e técnico oferece essa condição parabéns então dr fábio bardelotto Voltamos logo após os comerciais, sempre no oferecimento de Zafari Bourbon, Economizar é Comprar Bem. E Catu Seguros, especialista no que tem valor para você. Fundação Escola Superior do Ministério Público, Educar para Melhorar o Mundo, e a PMPA, Associação dos Procuradores do Município de Porto Alegre. Icatu Seguros é a maior seguradora independente do Brasil em vida, previdência e capitalização. Incentivamos milhões de pessoas a buscar proteção e a planejar um futuro ativo e seguro. Nossos produtos estão disponíveis em todo o território nacional através de diversos parceiros comerciais e corretores credenciados. Conte com a segurança de quem administra e protege o dinheiro de muita gente. Gente que sabe que o futuro começa hoje. O programa Momento Jurídico está no Colégio Registral do Rio Grande do Sul. E vamos conversar com o Dr. Cláudio Greco, que é presidente do IRIRGS, Instituto de Registro de Imóveis do Rio Grande do Sul. Tudo bem, doutor Greco? Um prazer estarmos aqui Realmente. para conversarmos sobre o lançamento da Central dos Registradores de Imóveis do Rio Grande do Sul, que será realizado no dia 10 de outubro. O senhor pode nos falar mais a respeito? Sim, agora no dia 10. Nós estamos realmente fazendo a cerimônia de lançamento da, da CRI, né, que será um grande avanço para todo o Estado. Ele vai possibilitar que, que os cidadãos do Estado acessem dados relativos ao registro de imóveis por via, por, via eh, computador, né, por informática, e isso vai facilitar muito a vida do cidadão. São 228 cartórios de registro de imóveis do Rio Grande do Sul, oferecendo agilidade e segurança jurídica para os seus usuários. Correto. É, com a implementação das centrais, os prazos vão ser bastante diminuídos nas expedições das certidões e de outros documentos necessários para a vida do cidadão. Há algum tempo que vocês estavam né, já falando na criação dessa central. Como foi a realização, então, para que agora seja lançada? É. Foi um trabalho árduo. Nós estamos há mais de quatro anos trabalhando nesse projeto. Quatro anos? Quatro anos, exato. E fizemos agora, esse, praticamente, esse último ano foi apenas uma experiência. A gente ofereceu já o serviço à população, mas é um serviço experimental. Agora, com o lançamento real da, da central, todo cidadão vai poder ter acesso a algumas funcionalidades. E já adianto que, bem em breve tempo nós estaremos aumentando as funcionalidades e haverá a possibilidade de o um ingresso de documentos nano, nato digitais entrar na central através dos tabeliões tem algum e-mail algum site para saber Sim. mais mais detalhes a respeito o site seria o próprio da central ah. www.cri-rs.com.br e para se registrar no caso Sim, ali tem a página já de cadastramento, já tem todas as instruções. O cidadão entra na página, faz o cadastramento, ele escolhe a forma de pagamento que ele deseja. Claro que a forma de, atualmente por cartão de crédito é mais simples, Sim. né, mais fácil, mas ele vai ter todas as instruções ali. E nós temos também um suporte, caso a pessoa precise, há um suporte que está identificado na página do site, justamente para poder facilitar a vida do cidadão. Ok, muito obrigada, é... doutor Greco, e muito sucesso para a CRIRS. Tá bom, muito obrigado. Obrigado a todos. Vamos conversar com o doutor João Pedro Lamana Paiva, presidente do Colégio Registral do Rio Grande do Sul, sobre o lançamento da CRIRS, que depois de quatro anos, segundo o doutor Greco, finalmente será lançada. Tudo bem? Prazer estarmos aqui. Tudo bem, mais uma vez eu agradeço a gentileza, a colaboração do momento jurídico em estar presente em mais um evento nosso que tenho certeza que trará os benefícios necessários para a comunidade rio-grandense e do Brasil. Nós temos que evoluir e essa evolução ela não vem somente assim pelo que acontece, tem muito trabalho e nós estamos desde 2015 trabalhando para criar no Rio Grande do Sul a central do registro de imóveis, a exemplo de outros estados que já vêm funcionando desde 2013, 2014, quando surgiu um provimento no CNJ criando as centrais compartilhadas. Essas centrais compartilhadas, elas foram sendo criadas em função de atender aquele dispositivo legal do CNJ. E nós quando éramos presidente do IRIB, né, nos 2015 e 2016, nós tentamos conciliar e criar uma coordenação nacional das centrais, para ter alguém para comandar e para ter alguém para alimentar essas centrais e ter a falar a mesma língua. Tá? Mas isso não foi possível, porque logo em seguida surgiu a ONR, que é o órgão nacional operador de registro eletrônico. E isso está em discussão e não surgiu nada. Mas então nós não podemos parar e aí, então, criamos a nossa central de registro de imóveis do Estado do Rio Grande do Sul, que compõe todos os registradores de imóveis deste estado. Essa central será colocada para a comunidade, ela já vem operando, mas sem caráter ainda experimental, mas já está dando resultado, no dia 10 de outubro. Às 11 horas, a partir das 11 horas, na sede da Federação da, das Indústrias do Rio Grande do Sul. E com isso, então, nós estamos aqui para fazer um convite a todos os notários e registradores, os operadores do direito, os empreendedores, enfim, todos aqueles que lidam com a propriedade imobiliária e até mesmo a pessoa física, a pessoa jurídica que não tenha ligação, mas que possa, então, usar desse serviço. Essa central, ela veio. Para favorecer a comunidade, para favorecer o usuário. E por isso que nós estamos trabalhando para que ela desfrute desse grande serviço que será colocado a partir do dia 10. Veja bem, hoje para você conseguir o um imóvel de alguém, você tinha que percorrer todos os registros de imóveis de Porto Alegre, por exemplo, que são seis. Ou então, se você quiser saber se alguém tivesse imóvel no interior, você tinha que ir em cada um deles. Isso passou, isso já é passado. Hoje, se alguém precisar de uma certidão, de uma propriedade, de um imóvel, ou de que a pessoa possuir, possui no Rio Grande do Sul, basta acessar a central dos registradores de imóveis e aí essa central vai aparecer e aí você vai lançar o teu CPF ou o CNPJ. E essa primeira consulta é gratuita. Tem mais essa vantagem ainda. Se você quer saber se o CPF tal ou o CNPJ tem algum bem imóvel, você vai poder, te cadastra, consulta e você vai receber o resultado. Olha, esse CPF ou esse CNPJ tem imóveis em Porto Alegre, em Caxias, em Santa Maria. Todas as informações necessárias. Todas as informações. Aí você vai fazer uma triagem. É evidente que estas informações que constam ali. Tá? São necessárias para você buscar. Ali tem transmitentes e adquirentes. É óbvio que você vai ter que consultar cada uma uhum. daquelas matrículas que, que ali surgem. Então, o que nós queremos? Hoje o usuário não precisa mais sair de casa. Ele recebe todo esse trabalho em virtude do, do, da ferramenta que nós estamos colocando. Nós temos que terminar, gente, com a certidão em papel. Nós temos que evoluir nesse aspecto e deixar o papel de volta. Nós temos hoje QR Code, que também faz parte desse mecanismo do sistema registrado notarial, aonde você emite a certidão e você, com o teu celular, você pode comprovar se aquela certidão é verídica, é verdadeira e te descreve toda ela ali. Então, nós estamos no caminho, nós precisamos da comunidade, porque esse serviço vai em benefício. Nós trabalhamos com o usuário. E quando o direito evolui e quando a tecnologia também está em evidência, nós também, registradores e notários, temos que evoluir para atender os anseios da nossa comunidade. Sem dúvida alguma, muito sucesso para a CRIRS, doutor Lamana Paiva, e muito obrigado por nos receber aqui no Colégio Registral do Rio Grande do Sul. Sempre, sabe que aqui é a casa do registrador público, e por isso, então, mais uma vez, eu convido a todos os notários, notárias, registradores, registradoras, operadores de direitos, advogados, todos aqueles ligados no ramo imobiliário, Corretores de imóveis para que venham no dia 10 de outubro tá, para a inauguração da Central do Registro de Imóveis de do Rio Grande do Sul. Na Fiergues, o na horário. Fiergs, o Fierg, a partir das 11 horas com o almoço. O endereço vai, vai figurar depois sim, na visita. Na vai estar na, na, na tela, na, na tela Fiergs já está aí o endereço. Então nós contamos com a presença de tudo. Já está confirmada a presença do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, e bem como da corregedora Esbador Denise, e também o Dr Maurício, que é um dos responsáveis por esse sistema na corregedoria de hoje. E lá estaremos para. Brindar a nossa comunidade que ela merece, é merecedora de um trabalho Bem, como esse. Sem dúvida alguma. Um forte abraço e até a nossa próxima oportunidade. E será em breve. Muito obrigado. Será. Vamos conversar agora com o coordenador-geral da CRI, que é a Central de Registro de Imóveis, que vai ser lançada no dia 10 de outubro na FEDERASUL, que é o doutor Paulo Ricardo de Ávila, que ele é diretor de TI do Colégio Registral do Rio Grande do Sul. Tesoureiro do Irigis e o um grande coordenador, um grande mentor, não é deste projeto que faz uns quatro anos, não é, que começou um ano em andamento até agora o lançamento oficial, Dr. Paulo Ricardo. Em primeiro lugar, cumprimentos. Obrigado, Regiane. É um prazer falar com com teus uh, telespectadores e eu sei que tem uma, uma grande abrangência o programa de vocês. E, realmente a Central de Registro de Imóveis ela foi concebida já há mais de quatro anos, né? A gente teve um período aí que era a questão da edição do provimento, porque de acordo com o provimento 48 do CNJ haveria necessidade então de regulamentação por um provimento do Estado do Rio Grande do Sul, ou seja da nossa corrigidoria. né? Então tramitou junto à corrigidoria esse esse essa esse pedido nosso e no ano passado em início de outubro Uh, foi editado então a desembargadora Denise uhum. editou o provimento 33 que regulamenta uh, o registro eletrônico né na verdade a gente está falando de registro eletrônico que é, é vem desde lá da do, do da, da lei da, da minha casa minha vida lá então um procedimento que a gente vem há muito tempo sonhando com isso então é uma é um avanço uh, tecnológico né e, e hoje mesmo eu estava pensando a respeito disso, né? Porque a, algumas atividades, a, a evolução vem e acaba deixando para trás uma boa parte do público que não tem acesso a novas tecnologias. Isso não vai acontecer com o registro de imóveis, né? Porque nós temos no registro de imóveis nós convivemos ainda, a exemplo aqui em Porto Alegre do registro torres que é lá do início do século nós convivemos com as transcrições, com as inscrições que ainda existem, nós convivemos com o sistema de matrícula que é um sistema que é o nosso sistema de hoje mas ele é um sistema de 1973 que que começou eh, e começou em 1976 por causa do período de vacância e agora o registro eletrônico ou seja então a gente está sempre evoluindo mas não estamos deixando de fora aqueles usuários que não têm acesso a essa tecnologia. Muitas atividades muitas vezes dizem, "Bom, agora a partir de agora é só digital e você não tem mais acesso, né? Temos vários exemplos aí que eu não preciso referir, mas você sabe que você não tem mais alguém que te atenda da tua necessidade. Você tem que falar com uma máquina, com uma inteligência artificial. Nós não, nós vamos continuar prestando um serviço público, um serviço para todos, né? Universal. Então, essa universalidade é uma coisa importante para nós. E nós dizermos aos usuários que eles não serão desassistidos, ou seja, não a partir de agora, então, será somente via eletrônica. Não, nós vamos atender aquele grupo de pessoas que tem essa necessidade do registro eletrônico, por questões de prazos, por questões de agilidade, né? e também vai facilitar muito a vida de determinados setores. Mesmo assim, sem a tecnologia, é, essas pessoas que não têm acesso também serão atendidas e vai ser com agilidade e segurança. Perfeitamente. Por exemplo, os nossos serviços, se a pessoa não tem um acesso a, aos meios digitais, se ela chegar no, num determinado cartório e ela precisar, vamos supor uma certidão lá da minha cidade, lá de Teutônia, uhum. né? ela vai poder chegar em qualquer registro de imóveis pedir aquela certidão, o cartório vai fazer o pedido, ela não tem acesso à internet, uhum. o cartório vai fazer o pedido e depois ela vai buscar no, na, na, naquele cartório. Então, essa, essa é uma pequena... É introdu... um deslocamento. Exatamente. Uhum. Uma, uma pequena introdução aí para que o pessoal entenda que nós não vamos migrar assim e vai desaparecer um sistema, vai surgir é. outro. Nós vamos conviver com esses outros sistemas ainda. Né? Uhum. E a... A intenção agora é convidar a comunidade jurídica e todos os interessados, usuários de serviço de registro de imóveis, que compareçam à Federação no dia 10 né, uh, para o lançamento da Central de Registro de Imóveis. Uh, nós tivemos a grande responsabilidade que foi de. Nós estamos operando desde o início de novembro do ano passado, mas com alguns usuários que têm uh, o. O know-how, conhece matrícula, conhece o sistema, então fica mais fácil dele atuar dentro do portal. E, esse um ano que a gente está praticamente atuando já, a gente detectou algumas dificuldades, algumas reivindicações que foram postadas pelos nossos usuários, e nós fizemos algumas adequações. Né? Um exemplo é uma mudança que a gente está fazendo recentemente, que é na busca. Né? A gente tinha um sistema de busca. E agora a gente está alterando onde vai haver tipo um chat entre o usuário e o cartório, pedindo informações, porque muitas vezes as informações vinham incompletas e o usuário não tinha com quem falar. Agora nós estamos fazendo essa inovação é algo que está sendo provavelmente agora no início do mês de outubro a gente vai já implantar, né? então isso é uma coisa bastante importante. Muito sucesso, estaremos lá acompanhando esse lançamento tão importante, que é a CRIRS. Cumprimentos mais uma vez, um grande abraço, muito obrigada por nos receber aqui. Eu que agradeço e espero que todos possam uh, nos prestigiar lá no, na Federação, lá no dia 10, lá nessa reunião almoço, para ver o que, que nós temos de novidades no registro de imóveis. Okay. Obrigado. Um abraço.